Joana de Ângeles, a notável mentora espiritual que se consagrou nas suas célebres obras mediúnicas, possui uma das suas expressões mais emblemáticas, de acordo com a qual se diz que o ser humano é uma criatura lucigênita, que significa dizer da luz gerada e a luz retornará. A expressão feliz de Joana de Ângeles, lucigênito, de alguma forma faz referência ao Fiat Lux, faça-se a luz e a luz se fez, da expressão de Gênesis de Moisés. A expressão bíblica famosa, segundo a qual ao pé da letra, tudo foi gerado a partir da luz, o que de alguma forma é confirmado pelas notáveis pesquisas científicas que, ao desconstruir a matéria mais compacta, desde Röntgen no século XIX, a teoria corpuscular da matéria no século XX, passando por João Dalton, Max Planck, Bohr e outros, sem nos referirmos a Einstein e aos grandes avoengos da física nuclear e da física quântica, a matéria desconstruindo e sendo desconstruída nos seus elementos apresenta nada mais do que uma estrutura radiante, uma irradiação que nada tem de compacta conforme as nossas percepções limitadas e grosseiras dos sentidos materiais que nos enganam. Portanto, a expressão lucigênito, da luz gerado, faz também uma alusão àquela velha tradição do passado que dizia que nós somos a imagem e semelhança de Deus. A imagem e semelhança divina quer dizer que temos uma essência interna que dorme em nós, para além da matéria grosseira, para além da estrutura material mais sensível, para a matéria compacta que se transforma na sua estrutura molecular. Matéria essa que, por sua vez, nada mais é do que o resultado do resfriamento da energia que constitui os corpos somáticos. No entanto, para além dela, existe um psiquismo, uma consciência, uma centelha divina que dorme em nosso mundo íntimo e que Emmanuel, o Espírito Nobre, através das mãos sempre saudosas do apóstolo Chico Xavier, esse venerando homem do lugarejo miserável e desprestigiado de Pedro Leopoldo, que no dia de hoje completaria aniversário, 2 de abril, quando ele volta ao mergulho do prosseio da terra, no ano de 1910, naquela Pedro Leopoldo das Minas Gerais, e mais tarde, desenvolvendo a sua tarefa mediúnica, se transfere para Uberaba, para dar prosseguimento às suas informações, diz Emmanuel, através das mãos psicográficas desse apóstolo, que nós somos fascículos de luz, essa centelha divina que reflete uma mente muito complexa, que as ciências psicológicas, psiquiátricas e psicanalíticas apenas estão engatinhando para conseguir compreender o mecanismo complexo do psiquismo humano. Diz ainda Emmanuel, em uma das suas obras mais famosas, que a mente pode ser comparada a um espelho. Espelho esse que reflete a própria vida, com V maiúsculo. É que vale dizer que a mente é uma espécie de realidade que, da mesma forma que irradia, também recebe. E reflete de acordo com aquilo que irradia. Quando Emmanuel escreveu essas teses, estávamos em um momento ainda muito obsoleto da ciência física, comparado com o momento atual, graças ao avanço tecnológico e científico. Mas hoje, podemos compreender um pouco a assertiva de Emmanuel, através do conceito muito complexo da matemática a respeito dos fractais, que são estruturas muito complexas, mas cuja essência irradia aquilo que também vitaliza,
e naturalmente que reflete a sua particularidade dentro de especificações que também dizem muito a respeito do todo. É graças aos fractais na matemática que temos o conceito audacioso do holograma ou das ciências holográficas, segundo o qual o todo, melhor, as partes revela o todo. E a partir de uma minúscula parte, podemos reconstituir todo o todo. É que vale dizer que a mente é um fragmento de espelho da própria vida, que é um espelho maior. E ela reflete, de alguma forma, a realidade daquele que me é portador. Essa essência divina que Platão costumava dizer, o Deus interno, o Logos, que o filósofo holandês Baruch Spinoza estabeleceu através da natureza, nas suas colocações fantásticas. E que o apóstolo Paulo costumava afirmar que existe um Cristo interno, expressão, aliás, muito mais tarde utilizada pelos cristãos esotéricos, o Cristo interno que em nós dorme, que em nós permanece em semente, graças à frase famosa de Paulo, já não sou eu quem vive, é o Cristo que vive em mim. É que vale dizer que temos uma dimensão que é invisível à matéria mais grosseira, e essa dimensão reflete o espelho de uma vida maior em nossa intimidade. Mas para não ficarmos apenas em uma divagação filosófica, em uma especulação poética, literária ou filosófico-teórica, basta olharmos para as pesquisas do cérebro na ciência atual, nas investigações da sofisticada tomografia com emissão de fótons, da neuroanatomia funcional, das pesquisas mais sofisticadas do cérebro, graças a cujos aparelhos detecta a área cerebral que é acionada a depender da atividade, da ação ou do que a pessoa está verbalizando, falando, pensando naquele momento. Esses aparelhos sofisticados da tecnologia PET, dessa tecnologia da neuroanatomia funcional, revelam uma série de descobertas que desde a década de 90 do século passado até hoje tem desvendado uma série de segredos para a nossa ciência atual. Desde Rudolf Sheldrake, o famoso biólogo britânico, que detectou aquilo que ele chamou campos morfogenéticos, isto é, campos que dá forma, ou melhor, que dá gênese à forma, que é genético da morfologia. E ele detectava esses campos, que seriam campos invisíveis e que daria origem aos campos visíveis da experiência da natureza, da experiência material. Sheldrake mais tarde vai dizer que através do pensamento, de um hábito mental disciplinado, de uma vitalização psíquica de determinadas ideias, em que nós alimentamos determinadas ideações nobres e edificantes, podemos entrar em contato com esses campos morfogenéticos, que seriam a nutrição psíquica da natureza e que estão ao nosso redor. É como se fosse quase que uma faceta dos campos da física, da teoria dos campos, de natureza mental, de natureza psicológica, de natureza consciencial. Sheldrake, examinando plantas e uma série de elementos, percebeu que na morfologia, na anatomia e na fisiologia da forma, deve existir um campo antecedente, um elemento sutil, quântico, que daria origem às estruturações materiais sensíveis. Mas isso foi apenas o começo, porque na década de 90, o pesquisador, médico, notável Michael Persinger, neurologista americano, com esses aparelhos que acabavam de ser lançados na tecnologia médica, detectou que determinada área do cérebro possuía um ponto de luz, como se fosse uma vela acesa, que os aparelhos sofisticados captavam. Essa área nobre do cérebro, que estaria associada à glândula pineal ou epífise, e que já havia sido ventilada por André Luiz na década de 40, portanto 50 anos antes,
através do mesmo médium Xavier, já citado, quando ele escreve que no futuro a glândula pineal não será apenas reconhecida pela medicina como um órgão vestigial, semelhança de um apêndice, mas como uma glândula que trabalha a sexualidade na infância, que trabalha os fenômenos sexuais adormecendo a sexualidade infantil e mais tarde, no aparecimento da puberdade, perdendo a função de veladora do sexo, a glândula passa a assumir uma segunda função, que é a glândula da vida mental, dos fenômenos mentais e das experiências místicas e espirituais. Michael Persinger, 50 anos depois de André Luiz, quando escreve na obra Missionários da Luz a respeito disso, vai detectar que na glândula pineal havia uma espécie de vela acesa, que ele deu o nome de ponto luz. Mais tarde, dialogando com o psicólogo indiano Vilayanu Ramachandran, um dos maiores teóricos neurologistas atuais, o homem que é um dos autores de uma teoria muito sofisticada para explicar o autismo na contemporaneidade, a famosa teoria das células espelho, esse neurologista e psicólogo admirável, ao tomar conhecimento daquela experiência, resolveu fazer mais experiências. E depois de algumas experiências, tentando entender aquele ponto luz que Michael Persinger chamava, Ramachandran pediu aos indivíduos para falarem determinadas palavras, para verbalizarem ou pensarem algumas coisas. E depois de muito tempo pesquisando, ele percebeu que aquela área se iluminava ainda mais, literalmente produzia fótons, a partícula que constitui a luz, quando a criatura verbalizava ou pensava em algo de natureza religiosa, uma dimensão religiosa. Alá, Maomé, Jeová, Abraão, Deus, ressurreição, reencarnação, sacerdócio e assim por diante, seja qual seja a crença, qualquer palavra que tenha atrelado um sentido religioso, essa área se iluminava muito mais, a qual ele mais tarde chamou do ponto de Deus, dando a ideia que uma dimensão religiosa na estrutura cerebral da criatura. Vilayanu Ramachandran fez uma série de pesquisas para confirmar essa realidade. Examinou monges tibetanos, sua santidade budista, o Dalai Lama, e outras personalidades como rabinos judeus, sacerdotes católicos, pastores protestantes que tinham experiências religiosas e perceberam que essa área acionada proporcionava também uma dimensão de saúde muito mais acentuada. Mais tarde, tomando conhecimento dessas experiências, a doutora, que é física e professora de física da Universidade de Oxford, e mais tarde se tornou psicóloga e também professora da mesma universidade, a doutora Dana Zohar, vai investigar ainda mais pormenorizadamente essa área para lançar a sua teoria da inteligência espiritual. A tese de Zohar faz um contraponto do QI, o quociente intelectual, do QE de Daniel Goleman, o quociente emocional, e o QS, que é em inglês spiritual, para diferenciado emocional. A sigla S, que dizia respeito a uma inteligência espiritual, que ela vai dizer, eu não estou dizendo que há uma existência real de uma divindade ou não, eu não entro nesse mérito, mas há um Deus interno em nós, uma dimensão religiosa dentro da gente, e essa dimensão religiosa é responsável por um mecanismo que pode propiciar uma saúde melhor. Há um ponto em nós que diz respeito a experiências espirituais, e depois de muito examinar, mais tarde ela lançou a segunda obra, chamada O Ser Quântico, na qual ela admite, nós não somos apenas a matéria, não somos apenas o corpo físico, mas somos seres que transcendem a matéria, somos uma consciência que não morre porque a consciência também não nasce, e que sobrevive à própria estrutura material, e essa consciência é o grande elemento por detrás do qual existe o corpo. O cérebro não é o autor do pensamento, é apenas a máquina através da qual o pensamento se expressa. É que vale dizer que o cérebro não vive sem a mente para se manifestar, mas a mente continua vivendo sem o cérebro para dar seguimento. A mente precisa do cérebro para se exprimir na estrutura do mundo material, mas o cérebro não se
pensei a mente, porque é a mente que é a autora do pensamento e o cérebro é apenas o seu gabinete, o seu escritório, o seu local de expressão, de verbalização. Dana Zohar levanta essas teses em uma época que a psicologia transpessoal fazia experiências muito semelhantes, quando esses grandes especialistas da mente, examinando na meditação, na respiração, nas orações, pessoas dedicadas à religião, percebiam que as pessoas religiosas funcionavam de uma forma diferente. A religiosidade honesta, bem se vê. Em que as criaturas tinham um nível de pressão arterial, um funcionamento cardíaco, os níveis de colesterol, de estresse, do cortisol, hormônio do estresse, a forma de funcionar do cérebro, muito diferente daquela que não possuía um componente religioso verdadeiro, sincero. E esses psicólogos transpessoais confirmam a tese de Carl Gustav Jung, segundo a qual Jung, discordando da psicanálise tradicional, que tinha repulsa da religião, defendia a ideia na sua época que a religião, a depender de como é utilizada, pode ser terapêutica. A experiência religiosa do sagrado, como gostava ele também de afirmar, pode ser algo que promove saúde. E vai dizer em um dos seus escritos, os meus pacientes que possuíam experiência religiosa melhoravam dos seus transtornos neuróticos e até de surtos psicóticos de uma forma muito melhor comparados com aqueles que não tinham uma fé aonde se apoiar. Aqueles que possuíam determinadas problemáticas de enfermidade, tinham um período de convalescência menor, melhorava e respondia melhor ao tratamento quando possuía experiência saudável na área da religião. As pesquisas hoje são unânimes para dizer isso, que há um elemento em nós, uma espécie de chispa divina, de um elemento consciencial, que é o apóstolo Paulo, na experiência do seu escritos e das suas trajetórias, falava da experiência do corpo espiritual em detrimento do corpo animal. Quando narra a tradição do mundo espiritual através de Emmanuel, na obra-prima, Paulo Estevão vai dizer que ele, em determinado momento da sua saga apostolar, se viu liberto do corpo, quando o corpo caiu em sono profundo. E ao se ver se libertando conscientemente da matéria, ele percebe ser arrastado para uma região feliz da espiritualidade. E nessa região diáfana, nessa região transcendental, ele vislumbra a presença daqueles que são seus corações queridos e chora demoradamente. E mais tarde, diz Emmanuel, na mesma obra, em uma nota de rodapé, ele escreveria 14 anos depois uma epístola aos Coríntios, em que, se não me falha a memória, no capítulo 14 ele vai dizer: há 14 anos atrás, eu conheci um homem, não sei se no corpo ou fora do corpo, foi arrebatado ao terceiro céus e lá se viu coisas que não se pode dizer. Ele estava se referindo à própria experiência, diz Emmanuel, nessa nota curiosa. Mais tarde, no entanto, no século XX, nós vimos um neurologista do mais alto conceito atual declarar que existe uma vida espiritual, o Dr. Eben Alexander III, que lançou uma obra que está sendo best-seller, vendendo mais do que água. A obra Uma Prova do Céu, onde ele teve uma meningite bacteriana, ficou em coma profundo, considerado morto porque é uma meningite cerebral bastante agressiva e praticamente incurável, e ele, considerado morto, foi cirurgiado por pessoas que eram, algumas delas eram seus alunos, porque ele era o chefe do departamento de neurologia de Harvard. E esse homem extraordinário visualizou coisas, inclusive a própria experiência da cirurgia, que ao voltar no corpo, ele vai dizer: eu conheço todas as explicações materialistas da alucinação, das substâncias químicas, das drogas que são ingeridas, e nenhuma dessas consegue explicar o que eu vivi, porque eu fui até o segundo andar do hospital, eu vi coisas lá que depois eu falei e se foi confirmada, eu falei coisas que os médicos e alguns alunos meus levantaram diagnósticos errados ao meu respeito, que eu discordava. Você não falou isso? Você não falou aquilo? Dando provas que esteve, inclusive, falando de coisas que ele não poderia estar visualizando ali, naquela sala de cirurgia, em um coma profundo. Eben Alexander falou da sua experiência de ser levado a uma região que não é um céu de nuvenzinha de algodão doce, mas é uma região, uma sociedade de seres, cujas cores são mais brilhantes,
são mais acentuadas, as percepções são todas elas mais enfatizadas, são mais contundentes, onde a experiência dele era não apenas através de órgãos específicos, mas de todo o ser que ele era e que se fundia nele mesmo, que ele não visualizava apenas com os olhos, mas ele próprio, a sua alma via em 360 graus, digamos assim, que ele percebia situações essas, aliás, descritas nas colônias espirituais que André Luiz, por exemplo, já descrevia há muito tempo, e que ele falava nos bosques, por exemplo, da natureza em flor, da beleza das paisagens dessas regiões, dessas sociedades, e que ele descreveu. Allan Kardec, no item 23 de O Livro dos Espíritos, vai perguntar o que é o Espírito. E as vozes angelicais respondem: princípio inteligente do universo. Há um princípio inteligente nosso, um princípio inteligente do universo, à semelhança da gravidade, da eletricidade, da força nuclear fraca, da força nuclear forte, do eletromagnetismo. Essas forças, esses princípios materiais, há um outro princípio que não é material, é um princípio inteligente. É apenas essa diferença. Da mesma forma que essas leis da gravitação universal, as leis astrofísicas, são princípios materiais do universo, há um princípio que não é material, é um princípio inteligente do universo. Allan Kardec então explica essa questão dizendo que é o princípio inteligente do universo atua na matéria, transformando-a, modificando-a e sendo modificado por ela no seu processo evolutivo, desde o psiquismo mais primário até formas superiores de evolução. Mas quando Allan Kardec se dedica a examinar o espírito humano, ele vai dizer que nele, no espírito humano, há uma natureza animal e uma natureza espiritual. A natureza animal é a identificação que o espírito tem com as suas etapas anteriores da evolução, os seus impulsos instintivos, a sua identificação com o corpo. Porque pelo corpo biológico, com seus impulsos, à semelhança de todos os outros animais, o ser humano participa da vida dos animais, vai dizer Kardec. Mas pela alma ele participa também da vida espírita, ou vida espiritual. É que vale dizer que ele tem duas naturezas em conjunto dentro dele, em alguns momentos em conflito. E diz Allan Kardec que é necessário desenvolver e exercitar a natureza espiritual. E à medida que se desenvolve a natureza espiritual, se enfraquece a natureza animal. E à medida que nós nos fixamos em nossa natureza animal, nós nos afastamos da natureza espiritual. E discorre Allan Kardec com beleza nessas colocações, para desembocar em várias outras obras que abordam o assunto. Em outras palavras, Allan Kardec vai dizer que nós temos uma vida psíquica, uma vida mental, uma vida emocional, uma vida física, uma vida carnal. E a depender de como nós nos conduzimos, nós nos fixamos mais em uma vida apenas corporal, ou alimentamos também uma vida superior. O psicólogo Pedro Auschwitz, discípulo de Gurdjieff, no século XIX, vai dizer que há dois tipos de seres humanos: os homens fisiológicos e os homens psicológicos. Os homens fisiológicos vivem apenas do estômago para baixo, e os homens psicológicos vivem do pescoço para cima, diz ele. E, felizmente ou infelizmente, segundo ele, eu não sei como é que ele fez essa estatística, 75% da humanidade é fisiológica. Então, nós temos essa tendência, essa predominância, como dizia Allan Kardec, da natureza animal sobre a natureza espiritual. E o grande projeto do espírito na terra, mergulhando na carne, é desenvolver a sua natureza espiritual no atrito com a matéria, nessa experiência no mundo da matéria, para desenvolver a sensibilidade e a emoção superior. O que levou o espírito Emmanuel, através do médium Chico Xavier, a dizer que os instintos não são reprimidos, os instintos não devem ser violentados, mas sim educados, direcionados, disciplinados. Nenhum instinto, diz Emmanuel, vai ser destruído, mas vai ser transformado do ser primitivo ao ser angelical, do homem bárbaro, hotentote das cavernas, ao homem divino, ao homem espiritual.
É todo um processo de evolução. O espírito, portanto, na Terra necessita de desenvolver essa natureza espiritual. Vai dizer Kardec que o espírito tem faculdades e sensibilidades que a matéria, o corpo, abafa. Quando Allan Kardec pergunta, o espírito tem percepções que estão acima do corpo material? E as entidades vão falar muito, e muito numerosas. A matéria bloqueia as aptidões, as faculdades do ser espiritual. E quando o ser espiritual, em linhas gerais, se libera da matéria, recupera as suas habilidades, as suas aptidões. Porque eu, nessa existência, eu estou, não sou, eu estou, Flávio, numa estrutura de uma limitação, desenvolvendo determinados valores, mas eu peregrinei por outras experiências. E nessas outras experiências eu adquiri valores, aptidões, habilidades, algumas das quais estão dormindo em mim, no meu inconsciente, e não afloraram na vida atual. Por que não afloraram? Para eu poder desenvolver outros valores. Diz ainda Allan Kardec com outras palavras. Então nós temos essas sensibilidades, essas faculdades. E por isso é necessário desenvolver a chispa divina, o ponto de luz, o ponto de Deus, o self, para usar uma linguagem psicológica junguiana. E nos sintonizarmos, nos identificarmos com esse ser interior. E como fazer isso? Como transcender a matéria? Primeiro, exercitando o silêncio interior. Nós temos uma tendência de viver apenas uma vida de balbúrdia, de barulho. Esse barulho que não é apenas o barulho exterior, porque às vezes a boca está calada, mas a alma por dentro está em turbilhão. É necessário treinar o silêncio interno, conseguir esse silêncio interior para podermos nos conduzir bem na Terra. Por ausência de vida interior, nós só temos vida externa. Estamos para lá, estamos para cá, queremos estar sempre nas redes sociais, queremos estar nos reality shows. É uma época de exibicionismo exagerado, de visualização, de selfie, de foto, de Instagram. Tudo isso muito respeitável. Mas às vezes a gente se perde tanto nisso que a gente nem sabe quem se é, para ficar apenas na imagem que a gente se cultiva. Já falei, que a gente cultiva. Já falei aqui que eu conheço casais, alguns dos quais eu entro em contato na minha experiência de psicoterapeuta, que se violentam na intimidade. Mas quando a gente vai ver as páginas deles no Facebook, na internet, eu queria uma vida daquela para mim. É óbvio. Então nós temos essa tendência de gostar da imagem, de valorizar a aparência e não trabalhar a essência. Nós não desenvolvemos vida interior. Queremos ter vida externa, vida exterior, apenas a vida de estar para lá e para cá, de estar fazendo sexo, comendo, ganhando dinheiro e nada mais. Não desenvolvemos uma vida interna e por isso não temos resistência e forças para enfrentar os testemunhos quando chegarem. Os desafios de todos nós, porque todos nós passamos por desafios na Terra. Não temos resistência e reagimos muito mal quando esses desafios acontecem. Repetimos padrões, deslizamos, erramos, e ao invés de fazermos uma reflexão para procurar descobrir o que é que foi que gerou aquele erro, qual foi a causa que desencadeou aquele fracasso, aquele sucesso, para não repetirmos mais e corrigirmos, não refletimos. A culpa é do outro. E repetimos a experiência. Estamos em um relacionamento amoroso, o relacionamento acaba. Não, a culpa é do outro. Nos relacionamos com outra pessoa e não refletimos o porquê acabamos aquele relacionamento. A culpa nunca é só do outro. A culpa quase sempre é coparticipada. É dividida numa relação. E a gente não refletiu e passa de relacionamento a relacionamento, sem, muda de pessoa, mas não muda de comportamento. E vai transferir as mesmas situações, reproduzir os mesmos equívocos e fracassar. Até apelar para as fugas da droga, do sexo promíscuo, do anestesiamento da consciência através dos excessos de toda sorte, para não pensar, para não refletir. Então nós temos isso, essa ideia, ao invés de parar para amadurecer, para tentar entender o que foi que deu errado. Nós não estamos interessados em saber o que foi que deu errado para melhorar. Nas brigas domésticas dentro de casa, a gente segue em casa, estamos sempre recaindo nos mesmos erros, daqui a pouco a gente vai no bate-boca. Por que não parar? Porque a pessoa não está interessada em querer mudar, em querer romper. Ah, mas o outro! Mas você também entrou. Ah, é incompatibilidade de gêneros, não é compatibilidade de gêneros, é afinidade. Porque se o outro grita com você e você grita, é compatibilidade de gêneros. Não é incompatibilidade, não. É a mesma
parar. Nos vícios, nas coisas que a pessoa até coloca como se fosse algo bom. Olha, eu sou assim mesmo, se me dizer um desaforo eu dou dois. E se sentir vaidoso, se sentir orgulhoso com isso, quando deveria ter vergonha. É um vício narcísico. E a pessoa, inclusive, louva isso como algo positivo. Eu sou colérico mesmo, que tem um AVC com fé em Deus. Por causa da exaltação emocional. Ah, eu sou ciumento. E por que não parou para refletir no ciúme? As causas do ciúme. Porque o ciúme não é amor, é doença. A pessoa que é ciumenta é insegura. E quer o outro como se fosse uma bengala de segurança. Como se fosse uma posse de que eu posso me apoiar para me sentir satisfeito na minha insegurança. Ao invés de parar para refletir. Até porque o que eu vejo de maneira geral é que nesse ciúme patológico excessivo, o outro vai querer se libertar. Porque é da tendência do ser humano não querer ser aprisionado. E o objeto de ciúme aí vai mostrar que é livre mesmo. E por outro lado, de uma maneira geral, é claro que há exceções, mas de uma maneira geral eu vejo muita gente com ciúme patológico e percebo que essas são as primeiras pessoas a traírem. Porque nós examinamos o outro de acordo com os nossos parâmetros. Então eu sou preconceituoso, eu critico os outros, eu julgo os outros. Então eu vejo, olha, aquele daí me critica, aquele daí me julga. Eu vejo as pessoas dizendo assim, eu bato olho em alguém e já vejo canalha. É o canalha que a gente carrega dentro da gente e a gente enxerga no outro. Por isso que é tão difícil ver virtudes no outro. Porque a gente não conseguiu ainda desenvolvê-las em nós. Por falta de elementos conhecidos, a gente não percebe fora. Porque não temos parâmetro, não temos referência. E por isso a gente só vê o lado negativo. Olha para a pessoa e diz, ninguém me engana. Eu já sei que a pessoa não presta. Está refletindo, está projetando esse lado negativo de si mesmo para o outro. Então, o silêncio interior. Como é bom para o desenvolvimento da sensibilidade. Para desenvolver as grandes sensibilidades. Para amadurecer-se espiritual, moralmente. Para não gostar apenas das coisas grosseiras, mas também das coisas suaves, das coisas sutis, das coisas belas, das mensagens de beleza. Isso não quer dizer que a espiritualidade é negar a dimensão material, não é isso. Não é viver alienado do mundo. Não é viver fugindo-se do mundo achando que o mundo é pecaminoso, porque esse erro outras doutrinas já cometeram. Zelar pelo corpo, o espiritismo assim coloca. Zelar pelo corpo, comer moderadamente. André Luiz vai dizer que quase sempre há mais morte por excesso do que por falta de comida. Quantas problemáticas por conta do excesso. Então, o zelar pelo corpo, o se alimentar, mas também não fazer aquela dieta que está na moda da pessoa que vive na silhueta, louva a Deus. Aquele corpo louva a Deus. Que é ótimo, a pessoa faz uma dieta, mas não consegue subir essa escada. Não tem força, não tem vitalidade. E está também destruindo o corpo. Como uma maçã por dia a minha dieta está sendo suicida, do ponto de vista espiritual. Nem uma coisa nem outra. A gente tem que dar o óleo que o nosso carro, o corpo é um carro, diz Joana de Ângeles, que a gente tem que alimentar. O óleo compatível. Aí a gente vai examinar. Qual é o meu óleo? É o 21, é o 18? Cada um vai dar o seu. Aqueles que têm condição e têm naturalmente uma estrutura que se identifica mais com o vegetarianismo, muito bem. Outros já não. Mas não faz importante, não é? Não é aquilo que entra na boca do homem que corrompe, diz Jesus, mas sim o que sai do coração. O mais importante é a pessoa alimentar o seu carro para manter-se forte, vitalizado para a missão, a tarefa aqui na Terra. O sono, o bom sono. Não é necessariamente dormir demais, porque também dormir demais de Joana de Ângeles amolenta o corpo, diz ela. Não sei se é porque ela não está no corpo físico, mas dormir demais amolenta o corpo e amolenta o caráter também. E eu tenho percebido, e os especialistas dizem, que o mais importante não é dormir muito, mas é o sono em profundidade. Às vezes eu durmo 4, 5 horas por dia. E em profundidade, me sinto renovado. E eu vejo muita gente dizendo, ai meu, daquela cara inchada. Mas ficou 11 horas, mas eu dormi ainda um pouquinho mais. Então, ainda está na fase dos instintos. Muito bem, durma de acordo, compatível com a sua resistência. Mas vá também treinando, renunciar uma hora, meia hora de sono para coisas mais úteis. Ah, não tenho tempo! Renuncie meia hora em a novela para ler uma leitura edificante. Para fazer reflexões espirituais. E vai ver como é que vai acordar melhor depois, com menos horas de sono. Não é a quantidade, é a qualidade.
Então, isso tudo não é necessariamente se exagerar na musculação, porque é muito fácil também nadar, abraçar e depois sair e correr para a sensualidade e gastar energia na promiscuidade. Mas também fazer a musculação da alma, as aspirações corrigidas, os impulsos que são direcionados. E naturalmente que nós vamos desenvolvendo também essa sensibilidade, o prazer pela sensibilidade estética e ética, o prazer de uma boa música, o prazer de uma boa leitura, o prazer de reflexões positivas, o prazer da oração, o prazer de uma boa palestra. Então tudo isso naturalmente gera prazeres que são muito positivos. O bom humor, até os espíritos têm humor, para quem não sabe. Eu já contei aqui uma história muito conhecida de lindos casos de Chico Xavier, quando o Chico estava péssimo. Foi internado péssimo, havia contraído tuberculose, e havia tido uma outra problemática no pâncreas, estava péssimo no hospital e achou que ia morrer. E a Emmanuel apareceu e disse: o que é que está acontecendo? Eu acho que eu vou morrer, você me receberia no além? Exato, não posso, infelizmente não posso, eu tenho um compromisso, morro em paz, pegue a fila do centro na sessão mediúnica e seja atendido, não fui a fila. E desapareceu, ele ficou pior. Começou a ficar pior, disse: ah, meu Deus, se o próprio guia espiritual não vai me atender, não vai me receber, imagina como é que eu... E a irmã Sheila apareceu e disse: Chico, o que é que está acontecendo? Exato, irmã. Aí desabafou, se queixou um pouquinho. Eu acho que eu vou morrer. E a Amanda já disse, já acaba de falar, que não vai me receber. A senhora me receberia? E Sheila disse: oh, infelizmente não posso, eu tenho um compromisso com a própria Amanda, até logo. E desapareceu. Chico ficou pior, entre a beira e a morte. Entre a vida e a morte. E aí apareceu o Dr. Bezerra de Menezes, que disse: o que é que acha? E Chico, o Dr. Bezerra sabe de uma. Você não tem um remédio para essa besta, não? E o Dr. Bezerra disse: olha, eu não fui veterinário na Terra, não, mas eu vou ver o que eu posso fazer. Então, o bom humor. Os espíritos também têm um bom humor. Mas para dizer que é necessário, diz Allan Kardec, o céu e o inferno, se preparar para essa vida espiritual. É necessário viver a vida na Terra com alegria, com bom humor, com bom ânimo. Vivenciar o prazer estético, o prazer ético. Não há nada de mais vivenciar as experiências da matéria, desde que seja com moralidade, com equilíbrio, com saúde. Não é isso. Mas saber que eu não posso viver também para o corpo. Viver do corpo, comer para viver e não viver para comer. Viver da matéria, não viver para a matéria, mas se preparar também para a vida espiritual. E a vida espiritual não é corporal, é uma vida psíquica. Por isso é necessário se habituar psiquicamente para ela. Allan Kardec, o Céu e o Inferno, vai dizer que à medida que a vida orgânica passa, o indivíduo que é material, os seus laços perispirituais do perispírito se consolidam com a matéria, e mais tarde, no momento da desencarnação, ele tem dificuldade de se libertar da própria matéria. Viveu para a matéria, e da matéria tem dificuldade de se desapegar. E aquele que vive, no entanto, uma vida saudável moralmente, que é um bom cidadão, que é uma pessoa de bem, ele vai se desatrelando dos vínculos da matéria durante a existência. E no momento final, há um laço suave que se rompe, e ele desperta com uma plenitude na vida espiritual. Tal vida, tal morte. Cada um morre conforme viveu na experiência material. A alma, diz Allan Kardec, é a que sente. Porque o corpo é apenas um instrumento que conduz a sensibilidade. Porque o cadáver não sente nada. É a alma que sente através do instrumento corporal, com as suas terminações nervosas, o seu cérebro, que pelo perispírito conduz a sensibilidade que vai afetar o ser inteligente. E Allan Kardec vai dizer que, a depender do tipo de hábito, de condicionamento que o espírito cultiva na vida material, ele transfere para a vida espiritual. Se ele tem hábitos sadios, aquilo fica mais acentuado. Daí a pessoa não vai para o inferno. A pessoa só leva o inferno que já está dentro dela. Então, o indivíduo, ele se cultiva a paz, ele tem paz. Pede, obtereis, diz o Evangelho. Se ele age, se ele aciona, se ele favorece o bem, ele tem o bem. Mas se ele vive uma vida de sofrimento, gerando sofrimento, ele tem para si sofrimento, porque foi isso que ele alimentou. Allan Kardec vai dizer que é os hábitos normais, aqueles que são hábitos convencionais. Se eu tenho a mania de tomar café todo dia, é um hábito. Se eu tenho alguns maneirismos, se eu uso óculos, o espírito aparece de óculos no além. E depois se desapega. Ele sente uma certa falta do café, mas não sofre.
Mas se esses hábitos são vícios, se constituem compulsões, se são condicionamentos muito fortes, o espírito sofre na vida espiritual, porque não tem no corpo mais, leva consigo as suas necessidades, entre aspas, e experimenta sofrimentos na vida espiritual. Conheci certa vez uma pessoa no movimento espírita, logo quando eu comecei no movimento espírita, e essa pessoa fumou até o fim. O hábito do tabagismo. Ele foi internado no hospital daquela cidade, o hospital português, eu o visitei. Ele conseguiu autorização do hospital para nascer de UTI e fumar. Tendo falta de ar, crises, por causa da efisema pulmonar que destruiu seu corpo, ele fumava entre uma crise e outra que desmaiava. Morreu em situação dolorosa. Hoje, cerca de 15 anos depois, ele ainda aparece em mediúnica para nós, dizendo arrebentados, profundamente despedaçado, ainda com necessidade de fumar e com crises de abstinência cruéis. Quer dizer, a crise de abstinência aqui no além é muito maior, porque toda a sensibilidade é mais acentuada por um lado ou para o outro. Para o bem ou para o mal, tudo é mais acentuado, porque não tem a matéria que bloqueia o corpo, que é uma espécie de quebra-luz do espírito. Aqui tudo é mais vivo, mais intenso. E eu estou aqui orando, peça para seus guias, falou para mim, peça para seus guias para eu ter uma outra encarnação, mergulhar na carne e esquecer. E eu vou reencarnar com problemas respiratórios muito sérios, com asma, com problemas sérios infantis, com problemas sérios no aparelho respiratório, porque despedacei essa área pelos excessos. Então nós vimos aí a questão. E ele dizia, e agora o que eu faço? Eu disse, olha, vamos orar. Os bons espíritos, no entanto, não podem anular com um passe de mágica aquilo que você fez para si mesmo. É a própria consciência. Então nós vimos esse tipo de situação. Os hábitos sensualistas, André Luiz, em nosso lar, cultivou tanto a sensualidade, sensualidade aqui no sentido geral, né? O amor aos prazeres apenas materiais. E chegando no mundo espiritual, sentia a barba crescer, os desejos todos de toda sorte, as necessidades fisiológicas básicas, sentia tudo. Num condicionamento que ele levou ao mundo espiritual, porque ele desencarnou pelos excessos, tanto o excesso do sexo desorganizado, inclusive contraiu sífilis, como também os excessos de bebidas alcoólicas, que destruiu o aparelho gastrointestinal, ele foi vítima de um câncer nessa área, e desencarnou com esses reflexos na vida espiritual. Então nós vimos isso. Conheci uma outra pessoa no interior da Bahia, irmão de um grande palestrante espírita de uma cidade, que se suicidou porque contraiu câncer no estômago. O câncer estava até sendo tratado no início, estava no começo, estava sendo tratado. Mas ele falou, a minha vida é um bom prato e uma boa gastronomia. E já que eu não posso, porque eu tenho que me submeter a uma dieta rigorosa, eu prefiro me suicidar. E no além, certa vez, ele nos apareceu 10 anos depois, dizendo aqui, além das marcas do suicídio que eu trago, e que vai me gerar mais tarde futuras reencarnações dolorosas, eu continuo com os apelos do estômago e sem corpo para poder comer. Porque aqui não tem comida, pelo menos no sentido convencional da palavra. A tortura do espírito e a tragédia do espírito suicida, que leva as suas marcas. Allan Kardec examina tudo isso no capítulo que nos serve de tema. Vai falar da inteligência dos espíritos, que varia ao infinito. Porque os espíritos nada mais são do que as almas das pessoas que viveram na Terra. Da mesma forma que há uma população heterogênea nesse planeta, essa mesma população existe no mundo espiritual. Porque esse mundo espiritual é apenas essa população que já se foi. É um reflexo do que existe aqui. O aqui não é reflexo do que existe lá. Então, da mesma forma que há espíritos muito sábios, há espíritos, diz Kardec, que sabem menos do que nós. Que tem os seus preconceitos, que tem a sua ignorância. Daí Kardec vai dizer, não acreditar em todo tipo de espírito. Na última palestra que nós damos aqui, nós falamos de um grupo espírita, que o guia espiritual, nós falamos isso aqui, que o guia espiritual orientava as pessoas no passe, o passista dava o passe e jogava azeite de oliva na cabeça da pessoa. E as pessoas saíam perfumadas com azeite de oliva e úmidas, né, na cabeça. Algumas saíam com lenço, com toalha. E orientação do guia espiritual. E eu me pergunto, mas para que isso? Não, porque o guia diz que o azeite de oliva na cabeça com passe fixa melhor os fluidos.
E ao invés de pensar, nós aceitamos uma orientação dessa que não tem nenhum bom senso, que não tem nenhum tipo de evidência científica, porque foi a orientação do guia. Esse guia está precisando ser guiado. Então vejamos. Há espíritos brincalhões. Há espíritos bastante atormentados. Tem gente que me diz assim, eu tenho muito medo do escuro, porque no escuro eu tenho medo que os espíritos apareçam. Aí eu ligo a luz. Aí eu digo assim, ó, eu conheço espíritos que também têm medo do escuro. Quando você liga a luz, ele diz, pra lá que eu vou. Os espíritos são as almas dos homens que viveram na Terra. Há espírito para tudo que tem medo do escuro também. Que continuam vivendo as mesmas realidades. Que a gente fecha uma porta e ele não quer passar. Porque mentalmente ele está tão preso à matéria que ele acha que ele não pode atravessar a matéria. O seu corpo espiritual pode, mas ele não acredita. E se torna um corpo tão denso que ele não consegue passar. E há outros que atravessam com a velocidade do pensamento. O espírito é o mesmo, mas há diferenças morais e de conquistas que mantêm o espírito chumbado a essa lei da gravidade aqui, ou transcendendo a essa dimensão da influência do mundo material, de acordo e compatível com as suas conquistas. O espírito sempre leva o resultado das suas conquistas. Jesus disse, a cada um segundo suas obras. Daí porque nós vimos o espírito que mantém determinadas marcas muito materiais e muito humanas aqui no mundo, leva, e pode ser até um espírito bem intencionado, mas não é necessariamente um espírito superior. Algumas pessoas se irritam conosco quando a gente fala isso. Mas, por exemplo, pessoas me perguntam, mas e o preto velho pode ser um espírito superior? Se ele mantém aquelas características, não. Porque o espírito no além não tem cor, não é nem preto, nem branco, nem amarelo, não tem discriminação racial no além. E se a gente continua tratando ele como preto velho, da senzala, que faz trabalho pra gente, mas é muito bonzinho, e fica fazendo trabalho pra gente, e para evoluir ele precisa fazer trabalho como se fosse escravo nosso, que nós somos os brancos, que estamos escravizando ele, é um espírito ainda ignorante, que ainda não compreendeu a sua essência no mundo espiritual. Ele pode ser até bem intencionado, mas é ignorante, mantendo as características humanas, preso à realidade material. Não há nenhum desprestígio em relação a isso. Mas é um certo pieguismo. Porque a gente não chama Dr. Bezerra de Menezes de branco velho. E por que eu chamar aquele irmão nosso de preto velho? O espírito foi preto velho no corpo. Até desenvolveu a sua humildade, etc. Mas no além, ele é espírito. Se ele se mantém apegado, se ele precisa do charuto que o médium usa nas práticas africanistas que nós respeitamos e temos o maior carinho, mas do ponto de vista espírita nós pensamos um pouco diferente. Se ele precisa do charuto, se ele precisa da bebida alcoólica, se ele precisa do trabalho para fazer, ele está apegado à terra. Ele pode ser até bem intencionado, mas não é espírito superior. Não é espírito elevado. Então esse consenso que a doutrina espírita nos dá, esse prolongamento dos condicionamentos do espírito, quem leu instruções psicofônicas, Vozes do Grande Além, vai ver o depoimento do irmão biológico de Chico Xavier, que trabalhava com ele, André Luiz Xavier. Aliás, foi graças a isso que o André Luiz recebeu esse pseudônimo, porque é um pseudônimo, não é um nome verdadeiro. E André Luiz Xavier, que era um médico que trabalhava no Grupo Espírita Luiz Gonzaga, o primeiro centro, em Pedro Leopoldo, mas está no Grupo Espírita na Prece, em Uberaba. E ele, André Luiz Xavier, teve um AVC, ficou algum tempo na cama, pouco tempo e desencarnou. E no mundo espiritual, alguns meses depois, ele ainda sentia dores de cabeça. E ele explicava o porquê. Era uma tragédia que remontava a várias experiências, inclusive a Inquisição, e que ele estava resgatando. E ele disse, os bons espíritos estão me dizendo aqui que era para ficar mais de 20 anos na cama, em estado vegetativo. Mas o bem que eu fiz, a prática do amor que eu realizei, anulou essas questões e eu fiquei apenas alguns dias depois do AVC e já voltei, me libertei do casulo orgânico já defeituoso, me libertei para voltar à pátria espiritual. Ainda sinto as reminiscências, porque a morte é uma cirurgia. A morte é uma grande cirurgia que retira o espírito do corpo. E o espírito, via de regra, fica ainda convalescente, né? Tomando consciência, tendo consciência da realidade, ainda sentindo as reminiscências do fenômeno da morte, vai se recuperando de uma maneira geral. É assim que acontece na média geral da população. Por outro lado, há espíritos tão apegados que sofrem muito mais, como nós dizemos. E há espíritos muito evoluídos que despertam como se fosse um suave sono. O enterro nem se deu, eles já estão ali, olhando o próprio corpo sendo enterrado, e eles totalmente liberados da matéria. Então toda essa experiência vem nos dizer da beleza do mundo espiritual. Quem viu e leu
o depoimento de Bezerra de Menezes da sua desencarnação por Divaldo Franco, vai perceber a notável experiência do despertar desse homem humanitário, esse homem dedicado, que ao despertar numa região feliz do mundo espiritual, foi um suave sono. Ele desperta, olha e tem ali os beneficiados das suas mãos, que vem agradecer pessoalmente as bênçãos que receberam das suas mãos quando estavam no corpo. Vários espíritos, um coral de vozes que canta hosanas para recepcioná-lo na região sublime da espiritualidade. E uma mensageira da própria Maria de Nazaré vem recebê-lo no além para ovacioná-lo e para abraçar o grande vitorioso do além. Já contei aqui a experiência do médium mineiro Loredo Flores, que depois de uma doença bastante dolorosa que prolongou durante anos, ele narra por intermédio de Chico Xavier sua experiência. Ele vai dizer, Chico perguntou assim, Flores, morrer dói? É uma coisa que todo mundo deve ter curiosidade, né? Morrer dói? E o espírito disse, não, meu filho, morrer não dói. Eu aumento, talvez, as dores antes da doença que me acometeu. Mas o momento máximo é uma espécie de queda de elevador. Ou aqueles sonhos que a gente tem, que a gente sente caindo, como se estivesse caindo. E esse cair, a gente desperta na vida espiritual. E eu despertei com o próprio Dr. Bezerra de Menezes, que ele foi um médium extraordinário, embora bastante doente, foi inclusive instrumento do próprio Dr. Bezerra, era um médium de efeito físico e de psicofonia, mas não tinha vidência. E ao despertar no além, vi o Dr. Bezerra e disse, meu Deus, agora minha vidência se desenvolveu. Eu agora estou clarividente, Dr. Bezerra, eu estou ouvindo o Senhor. Eu estou ouvindo o Senhor fantástico aqui. E o Dr. Bezerra disse, ah, é porque você morreu, Flores. Ai, o Dr. Bezerra quase me mata. Quase mata a mim de novo. Ele me deu um susto quando ele falou, porque você morreu, Flores, eu tive um choque. Veja, porque é um suave despertar que o espírito vai se acostumando. Então, essa ideia, né, que chama a atenção, essas percepções, essas sensações dos espíritos. Chico Xavier costumava dizer que a sua vinculação com o mundo espiritual era tão grande que às vezes ele não sabia se era ele que falava ou se era Emmanuel que falava por sua boca. Tal a identificação durante anos com o espírito nobre. Divaldo Franco certa vez contou que um amigo seu morreu, um amigo da Mansão do Caminho, teve um infarto, desencarnou, e ele mais tarde, orando muito a família, pedindo orações para ele, ele orando muito, disse, como é que está meu amigo, e orava muito, Joana de Angelis apareceu, disse, você quer visitá-lo hoje? Ele está numa região adjacente à terra, uma colônia, hospital, adjacente à terra, uma espécie de clínica, se reabilitando ainda do infarto, e vai despertar essa noite. Você pode presenciar o fenômeno do despertar. Ele está há dias adormecido e vai despertar. Foi um trabalhador do bem, foi uma pessoa dedicada. E Divaldo disse, ah, eu quero. E Divaldo disse assim, mas você vai ter que fazer silêncio. E Divaldo disse que ficou até magoado. Disse, que guia é esse que não sabe? Eu sou uma pessoa discreta, não fico fazendo barulho. E silêncio, hein? Divaldo disse, mas como queria ir? Eu fiquei quieto, sim, senhor. E eu adormeci, Joana de Angelis retirou-me do corpo, levou-me à clínica onde o meu amigo estava ali, adormecido, disse ele, eu fui chegando, havia um familiar, a genitora biológica dele estava com ele no colo, ele acordaria no braço da genitora para o choque ser menor, não ter tanto choque, né? Porque a pessoa abre os olhos, mamãe, você aqui, mamãe, você morreu, você também. É um choque menor, né? Então, ele ali, e a mãe acariciando a cabeça, ele foi despertando, e Divaldo olhando, e quando ele foi despertando, olhou, e teve essa conversa, meu Deus, é verdade, as lágrimas começaram a aljofrar-lhe dos olhos, ele começou a se emocionar, meu Deus, aquilo que eu acreditava é verdade, parente se aproximando para visitá-lo, e ele foi olhando, Divaldo, você aqui também? Ele disse, ainda não, eu estou aqui só de passagem, desdobrado do corpo, mas Divaldo disse, eu fiquei tão empolgado, tão ansioso quando eu vi meu amigo, que eu disparei um dardo mental sobre ele, e Joana disse, silêncio mental, silêncio interior, porque na vida espiritual tudo é irradiação psíquica. Aqui no corpo a gente olha para a pessoa sorrir, que está com vontade de matar a pessoa, né? A gente tem outra ideia, a gente faz uma coisa, mas a vontade é outra, internamente. Mas é necessário habituar outros a. Porque no além, aquilo que a gente pensa irradia. Daí André Luiz teria passado vergonha em algumas obras dele. Porque ele pensou, e o mentor disse, que coisa feia, você pensar essas coisas. E ele fica embaraçado, porque a privacidade não há como há no corpo. Porque a gente está bloqueado, escondidinho no corpo, né? O corpo nos vela. E a desencarnação nos desvela, nos retira da matéria, a gente sai com a nossa realidade, não a nossa aparência, né? Então é necessário habituar-se a ter uma vida mental disciplinada, com hábitos mentais saudáveis e tranquilos,
para poder naturalmente transcender a experiência material. Por fim, meus amigos, Deus, diz a Bíblia, conforme a frase que citamos, projetou em homem a sua imagem e semelhança. A sua imagem e semelhança. Nós citamos essa frase para fazer alusão de que toda a história do povo hebreu, da Bíblia, culmina em Jesus. Porque essa ideia da imagem e semelhança divina, que muitas vezes não é compreendida entre nós, começou desde Abraão, que recebeu a missão de Deus para fazer aliança com o povo. E segundo a história, não vou entrar em detalhes, né, porque tem o fracasso de Adão e Eva, uma série de coisas. Segundo a história, a humanidade fracassou. O primeiro castigo de Deus, o dilúvio de Noé. A humanidade não aprendeu. E veio o exílio da Babilônia. Mais tarde, a escravidão do Egito. Vem Moisés e retira e retorna, o famoso êxodo, para Canaã, a terra prometida, para que as tribos de Jacó, filho de Isaac, por sua vez filho de Abraão, pudesse agora se estruturar em Canaã e fazer aliança direta com Deus, mas a humanidade fracassou. E era necessário, portanto, salvar a humanidade desse fracasso. A ideia de salvação, que a igreja mais tarde também desenvolveu. Essa ideia de salvação, Deus iria fazer, oferecendo o seu filho exemplar, uma alma que pudesse servir de referência. Essa alma, que seria a referência, é a que é a imagem e semelhança de Deus. Portanto, o homem criado à imagem e semelhança de Deus, que é projetado na Bíblia, no Antigo Testamento, é Jesus. Já era o biótipo ensinado por Jesus, que nós um dia vamos alcançar no Cristo interno que estamos desenvolvendo. Daí João, no capítulo 3, versículo 16, vai dizer: e Deus amou tanto a humanidade, que ofereceu ao mundo seu Filho unigênito, para que todos pudessem crer na vida imortal, na vida eterna. Em uma linguagem espírita, poderíamos dizer: e Deus amou tanto a humanidade que ofereceu o seu Filho mais credenciado, o seu Filho que é a referência, para nos servir de exemplo e conduzir, como porta-voz da divindade, a humanidade para Deus, salvando, entre aspas, a humanidade do fracasso, a humanidade da queda, através do roteiro que ele ia exemplificar, através das lições, não apenas teóricas, mas pelo exemplo que ele ia nos oferecer, a fim de conseguirmos um dia sermos a imagem e semelhança de Deus. Ele mesmo diz: sede perfeitos, como o perfeito é o vosso Pai Celestial. Muita paz.